aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com vários reprises durante a semana inteira. Programa na Moral, com a vertente da construção. Eu me lembro que nós gravamos a obra, você tá vendo aí na sua casa agora, nós fomos gravar no Fusquini Miranda, bastidores da obra da Engeplus. Barroso da Engeplus, bom tê-lo aqui no programa, tá mais no Na Moral do que eu, né? A Secob, todos os eventos, né? Lançamento do livro do Marcelo Teixeira. Isso aí, é legal, viu, Deta? É legal você estar aqui participando desse nosso evento, da entrega de mais um prédio, né? E acho que foi inédito, naquela matéria que você fez no Fusquini Miranda. Adorei. Foi interessante porque você mostrou os bastidores, como funciona uma obra, a organização de uma obra, né? Como é complexo uma construção, né? Quantos itens, materiais, etc. Foi bem interessante, né? O Diogo tá de parabéns, cara. Obra organizada. Aqui é o ferro, aqui é o cimento, tudo limpo na obra. Padrão hoje. É isso aí, é jovem, mas com talento, né? Jovem, mas competente, né? Hoje a entrega de mais um filho. Isso, mais um, acho que eu nem contei, mas deve ser o 35º prédio, né? A empresa está fazendo 30 anos e é sempre bom, né? É sempre motivo de comemorar a entrega de um prédio, mais um filho aí que nós estamos entregando para a cidade, um prédio que com um ano antes da entrega já foi totalmente vendido, a procura é absurda, muito grande, tem muita procura hoje, não tem nada para comprar, só revenda. Locação, impressionante o número de pessoas interessadas em locar. Por quê? É um imóvel muito bem localizado, um dormitório, muito bem construído, com uma área legal de lazer e perto de tudo, está duas quadras da praia, do lado do Empório ali Dom José, está do lado de vários restaurantes, universidades, serve o público, né, Deta? É muito grande o potencial, né? Serve para jovens que estão começando a vida, recém-casados, estudantes, aposentados, idosos, viúvos e uma série de turistas. Então, eu acho que foi um produto certo, no lugar certo, no momento certo, né? É porque, assim, a construção civil teve aquele boom, né? Me corrija se eu estiver errado. Houve uma grande oferta de imóveis, até achei exagerado, alguns grandes demais. Você veio com um produto diferenciado, que você falou que era um dormitório, com uma varanda classe A, né? Então, acho que você pegou um nicho de mercado, não sei quem fez essa pesquisa, a própria Engeplus, para achar um nicho de mercado e que vendeu como vendeu rápido. É interessante, né? Porque os corretores compraram apartamento lá, quer dizer, você está vendendo, ele acreditou e comprou, né? O próprio corretor, os dois, né? Os meus filhos, dois compraram também apartamento lá, minha irmã comprou apartamento lá, quer dizer, quando a família, quem trabalha, quem está envolvido, adquire uma propriedade no prédio é porque acredita, né? E realmente foi um sucesso, eu fico muito feliz de poder comemorar a entrega de mais um prédio, né? E se Deus quiser, de muitos outros pela frente aí, né? E a entrega e já o lançamento do Maiorca também, que já está começando as obras, né? Então, o Maiorca é outro sucesso. Eu tenho que agradecer a Deus todo dia, né? Porque é verdade. A gente, mesmo com essa crise, consegue aí estar bem, né? Nós temos lá o Maiorca, são 118 unidades. A gente diversificou um pouquinho. Então, nós temos apartamentos de 1, 2 e 3 dormitórios lá. A gente nunca fez isso, porque o mercado hoje não dá para restringir muito, né? Então, a gente procurou abrir um pouco o leque para atender o maior público de maior público possível, né? E lá nós já temos 40% vendido já. A obra está na fundação ainda, 40% vendido. Então, mais um sucesso aí, muito bem localizado também. Então, é isso, vamos trabalhar, né? O negócio é trabalhar, né? Barroso, meu padrinho do Rotary. Isso. Muito legal, sou novato perto dele, eu sou desse tamanhinho no Rotary, mas estou gostando do que estou vendo. Fui na posse, né, do Rotary Santos, tive agora na posse de Cubatão, estou tentando prestigiar os meus amigos, que eu conheço bastante gente, e estou adorando o trabalho. O meu aniversário, a gente arrecadou uma tonelada e 200 quilos de alimentos. Parabéns. E já distribuímos isso aí, então... Estou feliz de ter você aqui de novo. Ah, eu que agradeço. Parceirão. Eu que agradeço. As entrevistas sempre boas, sempre bate-papo. Eu que agradeço. Deta, obrigadão. Legal, cara. Obrigado. Vamos ver a festa. Eu quero falar com o Diogo, que é o cara que põe a obra no limite. Já, já. Bom, eu falei com o Barroso e aí comentei do Diogo, que fizemos uma matéria nos bastidores do Fusquini Miranda. Não sei se você lembra disso. Claro, lembra? Com certeza. Vamos lá, os caras estavam fazendo, concretando laje. Eu achei uma obra extremamente organizada e limpo e falei isso na matéria. Olha o responsável. Ah, tudo bom? Boa noite. Ah, a gente tem sempre que inovar, né? Acho que a organização no canteiro de obras é primordial para o cronograma, né? E também na qualidade da obra também, né?
Então a tendência aí é sempre estar melhorando. Se a gente fez bem na outra, agora vamos fazer melhor ainda, claro, claro. Você acha que existe aí um padrão da NG Plus? Claro, né? A NG Plus sempre preza muito pela qualidade dos materiais empregados, desde o início da fundação até a última cerâmica instalada no prédio, né? Material tudo top, tudo selecionado a dedo, né? Em parceria com a nossa arquiteta. Então, é material de extrema qualidade. Teu pai te empurrou para a carreira ou foi uma coisa natural? Assim, não, meu pai me deu liberdade. Então, você já gostava, vivenciava? Na verdade, eu cresci em obra, né? Desde pequenininho, né? Minhas pernas até cruzavam. Pequenininho, 8, 9 anos, meu pai já me levava nas obras e tal. E eu fui pegando gosto também, sempre tive facilidade para as matérias exatas, né? De exatas na escola, matemática, física. Então foi uma coisa meio que natural aí, né? E fluiu muito bem. Você acha que a tendência do norte-americano de construção vir para o Brasil como acartonado, o americano ele é mais prático na construção, você acha que o brasileiro absorve isso ou não vai continuar esse padrão? Nos Estados Unidos, pelo que eu observei, né, e aprendi, é uma construção muito, muito mecânica, né, mais limpa. Então, muitas técnicas ainda não são viáveis no Brasil, né? Alguns empreendimentos em São Paulo estão começando a utilizar, mas até até padronizar aqui no Brasil deve demorar uns anos aí. Me aponta uma coisa que você acha que vai ser padrão. Por exemplo, quando o teu pai lançou o Ibiza, né, que fui eu que fiz a maquete, até eu comentei com o Barroso, pô, não vai botar tomada nos pilares do subsolo? E o teu pai falou, mas tomada no subsolo? Porque a tendência do carro elétrico é essa, não volta mais, né? É uma projeção para o futuro, né? Eu estive no Canadá no ano passado e você vê, inclusive nas ruas, né, além dos prédios, umas estações para carregar carros elétricos. Uma coisa que já é realidade lá e a gente também espera que no futuro próximo já venha a ser realidade aqui também. Tá aí, ó, o homem que botou a obra limpíssima. Adorei aquela matéria. Bastidores, aliás, bastidores é comigo mesmo, né? Bastidores de uma obra. E quem sabe a gente grava no Maiorca. Opa, com certeza. Está melhor que lá, agora eu tenho parâmetro, hein, cara? Estaremos lá, vamos lá. Bom tê-lo aqui no Na Moral, Diego. Obrigado. Legal, tá. Valeu. Literalmente familiar, né? Tá o Barroso, tá a Juliana, tá o Diogo, Barroso pai, Barroso filho. É um orgulho muito grande para mim ter reunido nossa família, os nossos empreendimentos, a nossa empresa que vai fazer agora 30 anos em agosto. Não é para qualquer um. Então nós esperamos que os nossos netos deem continuidade ao trabalho que a gente executou durante esses anos todos. Como é que é a busca por terreno numa cidade que tá tem uma escassez de terreno? É uma ilha. Santos só conhece para cima, né? Para os lados não tem como. Como é que é a busca por terreno? Determina um quadrilátero e vamos atrás? Está muito difícil, sabe? O mercado imobiliário está ruim, mas o mercado de terreno está ótimo. Pela escassez, né? E nós temos uma área que, de nossa preferência, que é entre o canal 5 ali e o canal e a Conselheiro Nébias. A duas quadras da praia, por ali. Está muito difícil. Então, a gente entra em contato com os corretores e tal, eles apresentam o terreno, mas está muito complicado, porque são muito caros e as negociações estão muito difíceis. E hoje você não compra um terreno. Você, para fazer um prédio, tem que ter dois, três, às vezes até quatro terrenos. Então, você tem que negociar com os proprietários todos. Fica muito complicado. Não está fácil. Mas nós agora estamos caminhando aí o negócio. Uma coisa engatilhada. Tá certo, tem. A permuta faz parte disso agora? Né?
Olha, é mais difícil, viu? Em alguns casos, sim, mas o pessoal está preferindo o dinheiro. Em alguns prédios a gente conseguiu fazer a permuta, uma parte, para o apartamento no local e tal, mas hoje funciona mais na base do dinheiro. Então depois do Maiorca teremos novidade aí? Provavelmente. Estamos estudando. Olha só que legal. Estamos em estudos avançados. Olha, muito bom tê-los aqui no programa Na Moral. Obrigado. Tenho muito orgulho da família. Obrigado. A última vez que eu o vi foi na posse do Rotary Santos, que eu fui lá prestigiar. Eu estou no Santos Porto. E é muito bom tê-los aqui. Gosto muito da família toda. O prazer é nosso e obrigado por você ter vindo aqui cobrir o nosso evento. Obrigado, Deta. Obrigado. Vamos ver a festa aí. Aqui na festa de entrega do Ibiza, Juliana, falei com a família inteira, já falei com teu avô, já falei com teu pai, já falei com teu irmão, você tá muito requisitada para te entrevistar, então agora eu arrumei uma brecha. Pô, empresa totalmente familiar, né? Exatamente, né? A empresa aí tá fazendo 30 anos, a IG+, então ela é mais velha que eu e meu irmão, mas mesmo assim, desde 16, 17 anos, tanto eu quanto ele, a gente já começou a trabalhar na empresa. Eu trabalhei em obra, né, por 7 anos. E hoje em dia eu trabalho no setor administrativo, né, no escritório. E eu tô adorando, tô amando. Mas sim, é um legado aí bem... Perguntei pro teu irmão, mas houve uma pressão da família? Não, você vai fazer engenharia, você vai fazer... Ou foi uma coisa natural? Não, jamais. Foi natural mesmo. Assim, eu pelo menos, eu sempre tive aptidão a exatas, né? Sempre gostei bastante. E além disso, a gente cresceu nesse ambiente, né? O meu pai sempre levou a gente para visitar as obras, para passar um pouco de... Como ele trabalhava muito, para passar um pouco de tempo com ele, ele sempre levava a gente para acompanhá-lo, né? Então... Qual que você acha que é o padrão da IG+, que você escuta falar dos seus consumidores, dos seus clientes, que é o padrão de qualidade da IG+? O que você acha que é o mais importante? Com certeza a gente é bem conhecido pelos nossos acabamentos, né? Graças a Deus. Nosso produto realmente é de boa qualidade, a gente usa os melhores produtos, né, durante a execução da obra. E além disso também o atendimento, né? Eu acho que por ser uma empresa familiar, a gente é muito unido. Então assim, a gente recebe os clientes, sabe, no escritório mesmo, a gente conversa, a gente é bem flexível também com relação a pagamento e tal. Eu acho que tudo isso é um grande diferencial. Eu vejo as pessoas chegando aqui, cumprimentando a Juliana, cumprimentando o Diogo, teu pai, teu avô, parece que se conhece há 500 anos. E é cliente que virou amigo e fideliza, né? Exatamente. Geralmente todos os nossos clientes é assim, ou familiar de algum cliente já, ou amigo, ou já é cliente também. Então assim, realmente é bem familiar, a gente é bem próximo do nosso cliente, isso é muito bom. Eu lembro que eu entrevistei um senhor no lançamento, não, na entrega do Ilha de Capri. O cara comprou 6, o cara comprou meia dúzia. Eu falei, não, eu já conheço o Barroso, o padrão de qualidade, é um investidor, né? Exatamente, graças a Deus a gente é bem conhecido realmente pela nossa qualidade e temos realmente alguns investidores que todo empreendimento eles compram uma, duas unidades, né? E tem também bastante pessoas, novas famílias, né? Também comprando apartamento. O Ibiza tem essa característica, né? Um dormitório, né? O Ibiza, assim, foi fenomenal, né? Foi um produto que vendeu muito rápido, eu acho que foi... Acertaram na moça. Exato, foi a hora certa, o produto certo, no lugar certo. Então, assim, a gente vendeu muito bem. E, assim, até hoje é bem procurado, né? Quem não comprou, tá tentando comprar de alguma revenda ou tenta alugar. Então, foi um grande sucesso, realmente. Bom, parabéns pra você, pra toda a família Barroso, que eu amo de paixão, eu tenho uma... Deve ser de outras vidas a ligação que eu tenho com essa família. Parabéns, Ju, também. Parabéns pro Diogo, pro Barroso, pro Barrozinho. E, ó, se liga nessa festa da entrega do Ibiza. Se liga.